Oi, eu sou o De Novo e no vídeo de hoje o que, que a gente vai fazer, Pedrone? Vamos ler fique que o cara mandou no e-mail. Então se preparem porque vai ser extremamente aloprado. Alerta, alopramento no ar. Então pega o seu termômetro de alopramento e quando bater o máximo do termômetro a gente vai tirar a calça. Hoje de manhã eu tava... Não é hoje de manhã, eu sei porque... Hoje de tarde, há 3 minutos atrás, eu entrei no meu e-mail e tinha uma pessoa que mandou lá. Pô, fiz uma fig pra você. Lê essa bosta. Então eu vou ler no vídeo aqui, porque só, a gente pega tudo no e-mail e lê no... Claro que antes da gente ler aqui, a gente teve que dar aquela passadinha de olho pra... Vai que tem alguém falando sobre o Gabigol. Pô, o cara é imponente, o cara vai... Fudeu, tá ligado? Mas é porque assim, aí não leu, a gente só tipo passou assim, aí não, realmente não tem noção nenhuma da história. Só deu uma lidinha, lembra o título e ó, vê que tem um fraco. Enfim, então agora vamos falar sobre as coisas que a gente tem que falar antes de começar o vídeo, porque a gente tem que falar coisas que antes de começar o vídeo. Caso você goste desse vídeo e queira mandar a sua fanfic, caso você fala, nossa, esse cara aloprou, mas eu posso aloprar muito mais, então vou mandar uma muito mais aloprada, você pode mandar no e-mail tirocandotv@gmail.com. Você pode mandar seu desenho, sua fanfic, você pode mandar o que você quiser, que a gente vai estar pensando em fazer aqui, a gente tava... Eu não lembro se eu comentei com você, mas a gente talvez cria um Reddit, né? Um sub-negócio no Reddit lá. Então você mande lá tudo o que você quiser. Pode mandar que a gente vai ler aqui. Talvez a gente lê, talvez a gente só ignore, mas a maioria das vezes a gente pode ler se for muito aloprado. Então alopra. O canal agora tem um Apoia-se. O primeiro link aqui na descrição é o Apoia-se. Caso você goste do nosso conteúdo, gosta da gente aloprando, só que a gente, né? A gente se fode, porque o YouTube tá comendo com a nossa bunda. Eu odeio Mozart. Se você quiser apoiar a gente, se você aí for um bilionário e quiser pagar muito pra gente, continuar criando a mesma coisa, só com um pouquinho de qualidade. Vai lá no nosso Apoia-se. Vai lá no nosso Apoia-se e você pode doar qualquer quantidade de dinheiro. Se você fala, pô, eu acho que pode melhorar o áudio, você pode doar categoricamente para o áudio. Ou a câmera, ou nossa, não sei o que, microfone do Pedro. Vai melhorar o microfone do Pedro, sei lá, enfim, vai lá e decide você. Caso você goste do nosso conteúdo também, você pode seguir nas redes sociais @tirocandotv e Pedro_AMJ em todas as redes sociais, né? A maioria lá também tá tudo aqui na descrição, caso você queira ver. Então, se você gostar desse vídeo, né, deixa o seu like, se inscreve no canal. Se você também quiser continuar acompanhando o conteúdo, ative as notificações do vídeo. Vamos ler a fanfic agora. Qual é o título, primeiramente? O nome da fanfic é Uma Guerra em Comum. Quero música de tensão, editor, que sou eu mesmo. Era uma louca manhã de agosto. E Marquinhos estava saindo de casa em busca de uma casa de pesca para se aventurar. Eu sou o Marquinhos. Como de costume, ligou para seu namorado, Pedrão Pedro. O seu nome é Pedrão Pedro? Vírgula, o Pedro? Puta merda, a gente é um casal, velho. Fala, mano, belabas? Você não teria falado assim não, né, velho? Fala, mano, belabas? Acho que assim tá mais realista. É, assim tá mais realista. Achei que hoje seria um ótimo dia para passearmos pela manhã. Gostaria de convidar-te para um café e logo após irmos a uma casa de pesca. Tá. Por que eu falo tão formal assim? Eu não sou um lorde inglês. Bora que brownie. Respondeu Pedrão ou Pedro em um tom impiedoso. Tem que falar num tom impiedoso então. Olha que brownie! Foi a coisa mais impiedosa que eu já ouvi alguém falar. Então Marquinhos arrumou sua mochila, pegou os 4 C's essenciais para sair de casa: celular, chave, carteira e camisinha. No caminho para a cafeteria, se deparou com uma questão: que café devo pedir? Pensou, pensou e pensou. Pensou, pensou e pensou, fiquei assim na rua. E disse: oh my fucking god! Qual café pedirei? Incrédulo de que seu cérebro não consegue achar uma resposta, Marquinho entra em fúria e liga para Pedrão ou Pedro. Tu, tu, tu. Barulho de telefone. Esse é o barulho de telefone, escreveu a onomatopeia? Ninguém atende. Marquinhos não entende o porquê do ocorrido e resolve ir correndo para a cafeteria para encontrar com seu fiel escudeiro e namorado, Pedrão ou Pedro. Cara, primeiramente, eu nunca iria correndo, porque correr... A gente também nunca se encontraria numa cafeteria. É, nem iria numa casa de pesca. Essa parte eu vou galoprar. Tá, então eu saio correndo para a cafeteria. Chegando lá, ele não consegue discernir o que está logo à sua frente. A cafeteria está fechada. Não há ninguém na rua. O clima fecha, mas não chove. Seus olhos, incrédulos, buscam uma afirmação que compense o fato de que Marquinhos sente tesão em clima nebuloso, mas seu micropênis não reage. Caralho! Uma caralho! Só falou verdade também, né? Você sente tesão em clima nebuloso e tem micropênis.
Sinto medo. Alega Marquinhos que já não sabe mais o que está acontecendo. Ninguém fala, né? Tô sentindo medo. Sinto medo. Ele se belisca pra ver se está em um sonho, mas nada acontece. Eis que chega a notícia que poucos esperavam. Há uma guerra. A South America Memes anunciou guerra contra North America Memes. Ah, não, cara. Brincadeira isso. O cara não lotou nesse ponto, não. Não, chama ele pra ser um integrante do canal depois, né? Estamos em uma fria. Pensa Walter o Cowboy. Ah, é o Walter o Cowboy. Personagem imaginário criado na cabeça do Mark. Ah, então tem que fazer igual o Walter o Cowboy. Estamos em uma fria! Agora ele entende o porquê. O porquê da chuva. O porquê da sua solidão. Inquietante. Pedro está morto? Ou foi capturado pela North America Men's? Oh my fucking god. Eu penso em inglês de vez em quando. No próximo capítulo. Holy shit! Não! Eu queria muito saber o que acontece agora. Irmão, você vai mandar a continuação disso aí em poucas ideias. Poucas ideias, com certeza. Tem que ter continuações do melhor fanfic que eu já li na minha vida sobre mim, até porque é a primeira, mas eu gostaria de ler mais. O que, que você acha que aconteceu? Eu acho que você morreu. Você não vai ter morrido. Eu acho que você foi capturado pela North America Men's ou vai ter um plot twist? Eu acho que eu vou ter sido capturado pela North... Mano! Se ele colocar eu como sendo chefe da North America Men's, e aí tipo, a gente começa no mercado. Então não siga as nossas ideias. Se você já tiver a sua ideia, siga a sua ideia. A sua. Manda a Brownie. Eu gostei das frases, mano. Eu acho muito legal eu pensar, tipo, oh my fucking god. Eu respondendo você com, bora que Brownie. Isso é bem realista, né, mano? Eu só tive uma frase, né? Bom. Em um tom impiedoso. Nossa, é tipo, bora que Brownie! Como que você fala bora que Brownie num tom impiedoso? Não tem como, mano. Bora que Brownie é uma ididiota, mano. Bora que Brownie. Tá, então, se você tem a outra barra, eu quero saber, eu não sei qual é o nome desse cara. Tá tocando um meme da South America Memes, mano. Nossa. Caralho, realmente não tinha percebido nisso já. Caralho! Eu sou seu fiel escudeiro, namorado. Então vamos lá, eu vou mandar um salve aqui então pro cara que escreveu a nossa fic. A gente não sabe se é um cara, o codinome dele é Menor Tenaz. Muito obrigado pra você aí que escreveu, então continue mandando que a gente quer muito saber. Eu acho incrível, né? Eu achei muito incrível, então continua mandando. Quem tiver alguma ideia e quiser mandar também pode mandar. Como a gente falou, desenho animado, tem uma pessoa que tá fazendo uma história em quadrinho, que eu sou um dos personagens, então a gente pode ler qualquer coisa aqui também. Vamos criar um quadro onde a gente lê coisas que as pessoas mandam. É, manda desenho também, né? A gente gosta muito de ver desenho. É, a gente pode mostrar aqui um dia os desenhos. Eu tenho uma pasta no meu celular só de desenho que vocês fizeram pra mim, então vai mandando aí. Vou mandar nas redes sociais, nesse qual que é o arroba mesmo? Mais uma vez, caso você possa apoiar a gente, no Apoia-se, o link é o primeiro link na descrição é o Apoia-se. Então, se você puder, ajude a gente, que a gente tá tentando. O YouTube não tá deixando muita gente pra ver, mas a gente tá tentando de todo jeito. Então, mais uma vez, né, você pode seguir a gente também nas redes sociais, arroba TiroGantoTV, arroba PedroAMJ. Você pode se inscrever no canal clicando aqui, assistir esse vídeo e esse vídeo aqui também. Muito obrigado pelo seu acesso, até o próximo vídeo. Valeu, falou, um grande abraço, Tiroco. Adeus. Tchau, pai. Au! Cara, eu tô feliz, esse cara vai matar nós em algum momento.